Bom dia. Amanheceu. Temos um novo dia para nos alegrarmos com os maravilhosos feitos do Senhor. A palavra que não deve sair da nossa mente neste dia é confiança. Confie no agir de Deus. Mares calmos nunca fizeram bons marinheiros. Quando passar por uma tempestade, saia dela mais forte do que entrou. Tenha um dia verdadeiramente abençoado por Jesus.